Darkwing baixo era o Astizeira. O Astizeira ele mora em Santa Catarina, porém a internet dele deixava ele com 40 de ping, tá ligado? E ele é nordestino? O Ast não é nordestino. Então, mas tinha três nordestinos. Mas podia ter, era só três que precisava, Caio. Então, tinha três nordestinos, mas... What the fuck? Ah, não. Olha a minha live, galera. Se fuder. Gravar um vídeo view modo eu esqueci, mano. Porra, dá pausa aí, pelo amor de Deus. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de uma Butterfly Crimson Web de mais de R$4.000 e mais 4 facas ainda não reveladas, além de um item especial. CSGO.net, link na descrição. Se você não curte abrir caixas, cara, eu aconselho aí o Insane.gg, sistema de crash com cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus. Exatamente isso. O que você colocar, você dobra. Brinca lá no site, link na descrição. Cupom CACHORRO1337 pro primeiro depósito, então se você já fez algum outro depósito, usa o DOG30 para ganhar os 30% de bônus e esse você pode utilizar quantas vezes quiser. E não deixe de preencher o formulário para usuários do cupom no Insane.gg, valendo M9 Doppler, M9 Damasco Steel e Bowie Marble Fade. Vou com o Caio passar pelo L aqui, guys. Ó. Tem. É 10/10! Tem pra A, rapaziada. É meu, tá deixando. Caralho, comprar Digo no pistão? Tapete 1. É isso, rapaziada. Morri. Tá. Tem janela de scout. Vou smocar a L, pau. Que isso, molotov da porra, véi. Liga. Só porque eu fiz o enter aqui. Tem um basta R. É plantando, tá? Tipo L. Mercado, porta do mercado 1 já. Tomou tiro, tomou tag de scout. Tem pro coach, tá rindo. Tem um bangu, mano. Banguei atrás de tu. É o outro, tá miado. Menos 70 o último. Pode estar quase o tapete, tá? Não, ele tá aí, ele tava no mercado aí. Tá pro caralho. Surprise, motherfucker! Assim. Meu Deus, que reflexo foi esse? É o ranteiro, demais. Banguei do azar. Faltou uma areia, moto veio. Dei jungle. CT é mim. Tem um CT marotado. Mano, é tudo CT, guys. Tudo CT. Mentira que eu sou C4. Peguei. Mais um vindo aqui, guys. Buscou. Vou plantar B, foda-se. Gravado ele. Tipo, ela tomou barato, passou pra esquerda, guys. Ele tá com alguma arma de scope, velho. Boa. Na calma. Puta, fui olhar o mapa na hora. Filha da Flickerzinho, tamo junto. Selinho do Iaia com o Nindinho. Ó, os caras mandou um clipe aqui. É sério. Possível, mano. Paraguai, porra. Janelão. E aí, mas Paraguai, porra. Brasileiro vai pro Paraguai todo dia comprar muamba. Não vai pra pegar uma mina, cê é louco. Mola jungle. Molei. Se quiser, eu bango uma, hein. Bango uma luz. Alp cravado CT, Alp cravado CT. Deixa eu ver esse clipe aí dos caras. Beleza, galera? Então é isso. Que selinho, cara? Como assim selinho, cara? Jogou muito. É, né? Nada.
nada, os caras falam que FNX é nada. É nada. Os caras falam que o FNX é isso aqui, dá o lindinho, cara. Oxi. Que selinho, cara? Como assim selinho, cara? Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Acabou! que firmezas fofos, mano. Boa puxo, velho. Pô, eu vou smocar o cara lá do box. Smocar CT. Mano, joga. Vamos jogar de boa aí que a gente ganha essa partida. Peguei. Tá smocado, eu vou esperar um em 35, tá? Tira a cara que eu dou, cara. Tá pra lá pra você. Teleportando, velho. Pode ter ido jungle, mano. Tá aí? Banguei uma aí. Eu tô lagando muito, velho. Confia. Cuidado, Palácio Costa. Dois jungle parados ainda. CT peguei um. Cuidado, Palácio Costa. Ou os dois jungle? CT outro. Comeu. Não sei aonde. Tá pra você. Boa, jogou mais. Ô, porra. Darren Bush e David. Beleza. Ó, fica aqui, ó. Quando eu... Eita, louco, o cara quase toma. Ó, quando eu cair, você já sai correndo, fechou? Beleza. No 2, né? Pula um, não, e depois no... você sai. Não, no primeiro, eu caí, você já vai. Não, deixa eu cair primeiro, caralho. Porra. Deixa eu cair primeiro na cabeça. Ó. Nice. Tem um cabecinha. Boa. Nossa, eu banguei ele, eu acho. CT. Foi isso, tá easy. Acho que eu... F1 ambush total, mano. Mudou também bem. Um L, um sombra. Aí, a bamba. Filha da puta. Peguei caverna. Peguei o rato. God. Ele é muito bom, mano. Ele é muito bom, velho. Essa teta? Ele é muito bom, mano. Cabecinha. Ué, só o sair da B que eles vão B, velho. Aí é assim. Ah, não. Hunterino não tá telando, não, imagina. Ai, não. Mano, que timing de bosta. Os dois L. Que isso, que timing! Você não pica, Paulo, relaxa. Tem B reando. 3B. Vamos falar de 3B então. Mais um, não sei onde. Pegar de retake. Ai, passou de jungle, galera. Passou de jungle. Não tem nada, relaxa. Pode ter janelão, tá? Tá vindo B. Vindo B. Uhum. Ou descendo rato, hein? Vai lá. Bomba. Aí, esquisito. Toma, baby. Level 20 é o caralho. Level 20 é o pai. Nada top 20, mano. Que bagulho dá dó dos level 20 às vezes. Vai ter rápido, certeza. Ah, você tá cravado aí, amigo? Foi mal. Bem aí, liga, caralho. Tem liga, rapaziada. Ah, pô, o cara tava liga, mano. Tem, é isso. Easy game for nós. Eu dedico essa vitória a Yadinho.